Manafá a dar agora ali na esquerda para Zaidu. Zaidu segura, tranquilo, avança com Marco Grujic. Marco Grujic na zona central, dá curto para o lado direito, para Mbemba, do primeiro passagem de Oliveira. Muito bem, primeiro para Corona. Soltou Corona, arranca até Catito. Vem nas costas, vai sobrar, para Taremi, o remate vai no fundo, fica na ressaca, vai golo! Portista! É golo do meu! É golo do teu! É golo de toda a nação portista! Marca! Taremi! Novamente Marco Grujic no início da jogada. Dá para Mbemba que está ao seu lado. Mbemba de primeira para Sérgio Oliveira. Sérgio Oliveira novamente de primeira para Jesus Tecatito Corona, que está em zona interior, muitíssimo bem Tecatito a conduzir, liberta para a desmarcação de Taremi, há um primeiro remate, a bola acaba defendida por Trigueira, e depois no ressalto bate no corpo do guerreiro persa, e acaba por entrar. Mas muito bem o Futebol do Porto, e este posicionamento interior de Tecatito Corona está a confundir marcações. Na nossa bancada virtual, Olívia, Elisabetta, Lúcia, Romeu, Lúcia Pizzo, Joana, Serafim. Lançamento para o Porto na direita. Lançamento para o Porto na direita, arremesso efetuado para o Marega, calcanhar, encontrou Otávio, dentro da área, procura o cruzamento, vai sair para o Marega, remate, gol! Portista pediu, Marrega ofereceu, é o segundo, e é do meu, é do teu, é do nosso Porto, Marrega! Bem, que jogada sassa de Marrega, lançamento, é Catito Corona. Dá para Marega já dentro da área, calcanhado primeira, depois aparece Otavinho, puxa a bola para a linha, foge a Jaquité, estão tantos elementos na área do Tondela, mas nenhum defensor marca individualmente Marega, que se coloca na posição certa e depois finaliza do primeira, instinto assassino de Marega dentro da área, e o Futebol Clube do Porto volta novamente à vantagem e em Dragões de Laboratório, Experiências de Conceição, tubo de ensaio da bola parada, desta vez não é num canto, não é num livre, mas é num lançamento, e o Futebol Porto trabalha muitíssimo bem este tipo de jogadas. 25 minutos no estádio do Dragão, Porto 2 Tondela 1. Lá vai Porto, a bola larga nas costas à procura da Corona.